Meus amores, boa noite para vocês. Olha só, galerinha, passando aqui para indicar a plataforma 0066bet, que é essa daí que eu tô jogando agora à noite, que eu postei os ganhos de 300 e alguma coisa e de 1.301. Acabei de postar aí nos stories anteriores para vocês, tá? Essa plataforma ela tá em distribuição. E para vocês que gostam de saber o joguinho que eu gosto de jogar e tá pagando no momento, eu gosto do tigre, gosto do coelho e gosto do touro. Mas esses ganhos que eu ganhei foi no tigre e no touro, tá certo? Eu espero que vocês consigam também ganhar, lembrando, né? Porque jogo é sorte, meu amor. Não tem nenhum milagre que a gente possa fazer pra gente ganhar. Porque se tivesse esse milagre, pode ter certeza que não existiria ninguém pobre mais nesse mundo. E agora eu vou responder as perguntinhas. O celular quase cai. As perguntinhas de mais cedo. Tá correndo aqui. Calma aí. É porque eu encostei o celular no copo de vidro. Essas perguntinhas foi de mais cedo, só que eu não pude responder porque eu tava resolvendo questões dos meus bancos. Os meus dois bancos tava com problema, gente. Eu não tava conseguindo pagar seu ninguém. Mas eu já consegui, graças a Deus. Tanto do Brasil quanto do Santander. Tá tudo ok. Agora vamos lá para poder responder as perguntinhas, né? Olha só, uma seguidora perguntou. Eu vou responder bem rápido, tá, gente? Eu não vou ficar enrolando, não. É papum, toma lá da cá. Qual foi a sensação de conhecer a neve? Pra mim, foi uma experiência única. Foi muito bom, foi maravilhoso, foi top. Gente, realmente, sem palavras, tá? É um lugar incrível, onde você coloca os seus pés, você só vê paz. Parece que você sente a presença de Deus naquele lugar. Porque, tipo, é tudo branquinho. Apesar que aquilo ali é água, né? Tu bota na boca e é água. A gente, eu fiz minhas unhas, ó. Mas foi ótimo, amor. Foi uma delícia. Confesso a vocês que eu acho, né? Certeza não. Eu não voltaria no Chile, tá? Por conta do frio. E ver a neve de novo. Acho que eu vou não. Porque, mulher, tu sobe um negócio lá que tu passa mal. Eu passei muito mal, gente. Mas depois que chegou lá, eu me surpreendi. Notícia dos seus filhos? Não. Gente, a única coisa que eu sei é que foi dito para mim antes da viagem é que as crianças estavam em Vitória, provavelmente na casa da avó. Não falaram aonde as crianças estavam, na casa de quem, mas disseram que estava em Vitória, tá certo? É o que eu sei. Não tenho notícia das crianças. O que mais gostou na viagem? Ó, eu gostei de muita coisa, mas uma delas foi conhecer a Jamila, tá? A Jamila Guimarães. Porque há muitos anos atrás, ó, a gente tinha um grupo no WhatsApp que falava só de canal, de YouTube, de rotina, mãe durante casa. E a gente sempre falava assim: um dia a gente vai se conhecer, um dia a gente vai se conhecer pessoalmente, a gente vai poder se abraçar, vai sentar na mesa para comer junto, beber um refri. Tipo, era só coisa da nossa cabeça, era só coisa da nossa mente. A gente nunca imaginou que isso poderia se tornar realidade, né? De se conhecer pessoalmente. E eu gostei também da neve, como eu falei, foi muito bom. Gostei de muita coisa lá no Chile. Gente, é bom, sabe? É surpreendente, é um lugar novo, experiências novas. Então, assim, eu gostei de muita coisa. Mas o que eu mais gostei foi de ter conhecido a Jamila e a neve. Gleice, você tem medo do pai sumir com as crianças para não te entregar? Amiga, eu não tenho medo, porque ele não é doido e ele tem juízo, creio eu, né? Então, assim, se ele sumir, um dia ele vai aparecer, né? E quando ele aparecer, a justiça vai estar aqui, prontinho, esperando ele. Você viu o caso da Deolane ser presa por conta dos jogos de azar? Sim, amor, não só eu, como todo mundo já viu, né? Isso não é segredo pra ninguém. Mas assim, gente, eu não tenho certeza. Mas será que foi só por conta dos jogos de azar? Meu Deus do céu, o mundo inteiro tá na onda dos jogos. Então, assim, a justiça vai ter que prender praticamente a população toda. Toda. Não é fulano ali, fulano lá, fulano aqui.
É muita gente, o mundo inteiro praticamente tá na onda do tigrinho. Então, assim, não vai ter cadeia pra esse tanto de gente, não. Se for realmente a questão aí, só jogos, né? Eu não sei, deixa a polícia resolver, né? Não é da minha conta. Não sei, nem quero saber. E tenho raiva de quem sabe. Ah, Jesus! E seu filho, já conseguiu pegar eles? A pergunta que mais está tendo aqui é essa. E não consegui. Gleice, quando Samuel e Manu voltam? Eu não sei, amiga. Eu sei que vocês gostam muito das crianças, que vocês amam muito as crianças. Até porque a minha rotina completa, minha rotina inteira, era só eu e as crianças, de tudo, mas infelizmente eu não sei, eu queria muito saber. Nega, admiro muito você. Você ainda recebe o auxílio? Acho que Bolsa Família, né? Desculpa a pergunta. E não, amiga, eu não recebo nenhum tipo de auxílio do governo, tá bom? Antigamente eu recebia o Bolsa Família, sim, mas acho que já tem um bom tempo que eu não recebo, acho que cortaram. Aconteceu alguma coisa e eu não fui atrás pra saber o que tinha acontecido, tá? Mas respondendo a sua pergunta, eu não recebo nada de ajuda do governo. Tem sonho de conhecer qual lugar do mundo? Olha só, eu não tenho mais sonho não de conhecer mais lugar não, gente, porque é muito cansativo, esse negócio de ficar voando, andando. Ai, tenho mais não, sonho de conhecer mais lugar nenhum. Eu sei que tem muitos lugares ainda que eu não fui, né? Mas, assim, se eu for, é a trabalho. Então, assim, não é porque eu falei, ah, eu vou, que eu quero conhecer, eu tenho sonho de conhecer. Não, gente, não é porque isso, não. É porque eu tô a trabalho mesmo, então eu sou praticamente obrigada a ir. A minha amiga Eliana Matias, instrutora aqui da Autoescola Vitória de Itamaraju. Um beijo pra você, amor. Ela perguntou, como foi a viagem pra você? Foi o que esperava ou além? Assim, a viagem foi cansativa, né? Como eu falei aqui. E também aconteceu muitos perrengues. Na ida, em São Paulo, eu quase perdi o voo pro Chile. E quando eu estava vindo, aconteceu mais alguns perrengues por desorganização da empresa. Mas no final deu tudo certo, né? Graças a Deus. Só que é uma viagem que eu faria com outra equipe de trabalho. Com essa mesma equipe, eu acho que eu não viajaria mais, porque foi um pouquinho desorganizado, deixou meio que os blogueiros balançados na mão. Então, assim, eu fiquei bem decepcionada. Mas, de resto, foi bom. O William mora com você? E não. O William não mora comigo. Ele mora na casa do pai dele, tá certo? Mas ele fica muito aqui comigo, ele dorme aqui. E eu gosto muito disso, gente. Porque nós mulheres procuramos um cara parceiro, né? Só que eu gostaria que vocês entendessem que ele é o meu namorado, não marido, como muitos andam dizendo por aí. Mas sim, praticamente já estamos quase casados, mas não oficializados como casamento, tá? Estamos só namorando. E ele mora na casa do pai dele. Essa viagem foi muito rápida. Mulher de Deus. Eu tava louca pra vir embora. Pra mim, eu fiquei uma eternidade lá. E tu vem dizer que a viagem foi rápida? Não, mulher. Eu fui dia 30 e voltei dia 3. 31, primeiro, segundo. Eu fiquei 3 dias. Misericórdia, mulher. Você e o Will estão juntos ou terminou? Gente, é estranho quando vocês falam Will, porque eu sempre chamo ele de William, nunca de Will. Não, a gente não terminou, a gente tá namorando e não pretendemos terminar. Pense em um povo fofoqueiro que gosta de saber dos namorados dos outros, viu? Brincadeira, gente.
Cadê o namorado, linda? Já viu ele depois que você chegou? E sim, minha gente, ele dormiu aqui ontem. Eu cheguei ontem, né? Umas 9 horas da noite. Aí ele saiu do trabalho, passou na casa dele e veio pra cá. Já vi. Qual vai ser a sua próxima viagem? Eu ainda não sei, meus amores. Quem diz é a gerente, tá? A equipe lá que vai confirmar pra nós. E quando eles me disserem, eu conto aqui pra vocês, tá bom? Mas eu ainda não sei qual vai ser a próxima viagem. Gleice, como vai ficar a situação das crianças? É, como eu já disse, né? O juiz, ele determinou uma guarda unilateral provisória pra mim e deu a ordem que o oficial de justiça fosse buscar as crianças na casa do genitor. Chegando lá com a polícia militar da cidade, eu acho que é militar, gente, com o oficial de justiça e com a minha advogada, as crianças não estavam. O pai mandou as crianças para a Vitória. Então, assim, tá na mão da justiça, amor. Não posso confirmar nada para vocês, quanto que eu pego, quanto que eu não pego, quando eles vêm. Deixa a justiça trabalhar. Prontinho, meus amores. Encerrou as perguntinhas por hoje. Não tô mais a fim de responder nada. Porque eu vou tomar banho, gente. Vou tirar essa roupa, ó. Isso aqui é um filtro, tá? Tem gente que pensa que isso aqui é uma máscara de... que eu botei na cara. Mas não é, não. É um filtro. Tô aqui no quarto das crianças. Ó. Caminha deles. Guarda-roupa. Eu vim pegar um documento aqui. Gente, eu tenho tanta roupa que até no quarto das crianças tem roupa. Que meu guarda-roupa não tá cabendo mais. Tô esperando o rapaz me entregar a cômoda do meu quarto. Mas até hoje nada. E olha só, eu tô com um vídeo pra poder liberar pra vocês no canal do YouTube. Ele já tá gravado. Falta só liberar. Ah, achei. Procurando um documento aqui, gente, pra mandar pro rapaz aqui. Mas eu não tava achando. Ai. Achei. O documento das crianças tá tudo aqui. Vixe, Maria. Gente, minha certidão de nascimento tá tão velha. Essa certidão acho que é desde quando eu nasci. Nunca nem foi renovada. Ai, calma aí. Nem, nunca pedi. Não sei se essa aqui é a segunda via. Como é que a pessoa caga com um passarinho desse, querendo quebrar o vidro do vitrô do banheiro? Eu tô aqui bem plena cagando e esse passarinho não sai da minha janela, gente. Ele quer entrar de qualquer jeito, nem que seja palcando o vidro. Sai daí, safado.
Meus amores, bom dia pra vocês. Olha só como eu tô tendo que andar. Sempre com esse batom de cacau na mão. Por conta dos meus lábios. Tá melhorando, viu, gente? Graças a Deus, ó. Tá um pouquinho áspero ainda. Quando eu faço assim, ó. Eu tô sentindo. Mas melhorou bastante graças a esse batom de cacau aqui. Eu vou sair aqui agora. E olha só, eu calcei um sapato aqui, né? Só que, gente, eu fiz a unha ontem e a menina desencravou. Nossa senhora, eu não tô conseguindo pisar no chão por conta que o sapato tá apertando. Aí eu não sei se eu vou conseguir malhar com o sapato, porque eu tô mancando. Eu acho que eu não vou conseguir malhar com o sapato, não, tá?